E nessa noite, não importa qual a situação que esteja a tua família, a tua casa, eu lhe prometo, você não sai daqui hoje sem ver toda a tua família tocada pelo Evangelho que está sendo pregado nesse lugar. Porque o Espírito Santo já está aqui. Não é porque tem pregador, não é porque tem um adorador. É porque o Espírito Santo está aqui nessa noite. Por isso, fique tranquilo, tire seu relógio. O pastor Joaquim me deu até meia-noite hoje. Um aleluia. Obrigado, irmão. Depois eu te dou o livro de presente. Mas nessa noite eu quero compartilhar uma palavra que está no meu coração. E eu tenho certeza que o Espírito Santo vai tratar com você. Amém? A gente vive um dia após o outro. E por não descobrir o nosso destino, não entender o nosso propósito na Terra, a gente não dá valor ao tempo, a gente não dá valor às oportunidades. Talvez uma das maiores oportunidades que você esteja tendo na sua vida, até hoje, é essa conferência. Porque aqui você pode receber uma palavra, como o apóstolo Joaquim falou, uma palavra que muda completamente o destino do seu caminho, da sua caminhada. Uma palavra pode mudar a sua vida hoje. Você que precisa ter a vida transformada, fique atento, não deixe ninguém te distrair. Porque essa noite, eu acredito no poder da transformação do Espírito Santo. E você vai sair daqui com isso dentro de você, com esse poder dentro de você. Sabe, Deus colocou uma palavra no meu coração sobre o poder que Ele nos dá para aproveitar a vida. As pessoas estão vivendo, mas elas não estão aproveitando a vida. Antigamente tinha aquele lance, né? Tomara que Jesus volte logo para a gente ir. Todo mundo queria ver Jesus, mas ninguém queria morrer, né? Tinha aquela contradição, né? A pessoa queria ver Jesus, mas não queria morrer. Hoje em dia as pessoas querem viver mais. Mas ainda que vivam fisicamente, elas não desfrutam da vida. E a Bíblia nos diz que nós só temos direito a dois tipos de vida. Repete comigo, dois tipos. Só tem dois tipos de vida na Bíblia. Você não vai encontrar nenhum outro tipo. Um é a vida em abundância. E o outro, outra é a vida eterna. Você só vai encontrar dois tipos de vida na Bíblia. Uma é a vida em abundância, que você só pode ter aqui na Terra. E outra é a vida eterna, que você só consegue ter no reino de Deus, nos céus. E toda pessoa que não está vivendo uma vida abundante, não está dentro dos padrões bíblicos. E toda pessoa que ainda não tem a salvação garantida pelo sangue de Jesus, não está dentro do padrão bíblico. Então existem quatro coisas que você tem que saber para começar a desfrutar a tua vida aqui na Terra. Quem quer saber essas quatro coisas? Quem gosta de segredo? Levanta a mão. Os fofoqueiros, levanta a mão. Só mulher levantou. Ó, negócio de novela e fofoca é com mulher, não tem jeito. Ah, graças a Deus. Não na IBCA, mas lá na Barra da Tijuca tá brabo. É, desculpa, mulher. Brincadeira, é homem. Abre tua Bíblia em Isaías, quem trouxe. Capítulo 43, versículo 18 e 19. Abre tua Bíblia em Isaías, quem trouxe. Capítulo 43, versículo 18 e 19. Quero agradecer mais uma vez ao apóstolo Joaquim, pastor Aveleda, meu pai que está aqui nessa noite, honra a vida dele, um homem que pagou um preço para nos criar no altar do Senhor. Enquanto tivermos vida, honraremos a Deus e aos nossos pais por tudo que investiram em nossas vidas, nossas famílias. Eu te aconselho firmemente a anotar algumas coisas. Quem trouxe caneta e papel, anote. Quem não trouxe, quem trouxe iPod, iPad, iPin, anote. E a Bíblia cita 928 vezes no Antigo e no Velho Testamento a palavra coração como sede das emoções e dos sentimentos. E toda vez que cita o coração como sede das emoções e sentimentos, está falando do cérebro. E quando a Bíblia fala enganoso é o coração do homem, está falando justamente que os teus pensamentos, aquilo que está no teu cérebro, pode te enganar. Se você não tem um domínio do aprendizado, você não desenvolve. Todos que estão aqui são homo sapiens. Todos aqui nasceram inteligentes.
mas poucos pagaram o preço para desenvolver a inteligência. Então elas conseguem vir 30 anos dentro da igreja, e se perguntar o que está escrito em João 3,16, ela não sabe responder. Não porque é burra, mas porque nunca desenvolveu a inteligência. E Deus está levantando uma geração que une fé com inteligência. Pessoas que decidiram peregrinar nos caminhos da fé, sem jamais abrir mão das regras da inteligência. E eu acredito que essa geração está aqui dentro nessa noite. Pessoas que vão unir fé com inteligência para chegarem muito mais longe e mais rápido. Isaías 43, 18, 19 diz, a minha versão é King James, diz a seguinte: não vos lembrei dos acontecimentos passados, nem considereis os fatos antigos. Eis que eu realizo uma nova obra que já está para acontecer. Você ainda não percebeu isso? Eu porei um caminho no deserto e um rio nos lugares ermos. Existem pessoas que estão sempre dependendo de alguma coisa para poderem desfrutar da vida. Aqui não tem isso não, mas já viu aquelas pessoas que falam assim: ah, o dia que eu casar com aquele gatinho, aí eu vou ser feliz. Ah, o dia que eu comprar aquele carro, aí hoje eu estou com esse Corcel 7.2. Tem alguém que tem o Corcel 7.2 aqui? Não, né? A gente ia fazer uma oração hoje, por você. Eu estou hoje, mas o dia que eu comprar aquele carro, aí eu vou ser feliz. A pessoa está sempre terceirizando a sua felicidade, ou seja, se um dia eu tiver isso, eu vou ser feliz. Presta atenção. Você não precisa de coisas para desfrutar a vida. Você precisa de vida para desfrutar as coisas. E é por isso que muita coisa você tem e não desfruta, porque ainda você não tem vida. E só existe um caminho para você ter paz, só existe um caminho para você ter amor, só existe um caminho para você ter vida. A paz, por exemplo, ela não é um sentimento. Tem gente que fala: ai, acordei hoje com uma paz. A paz, ela não é um sentimento. A paz é o estado que você fica quando está no centro da vontade de Deus. Só assim você tem paz. Fora isso, você está debaixo de confusão. E as pessoas não conseguem entender o seu propósito e não conseguem desfrutar a vida simplesmente porque estão sempre esperando alguma coisa acontecer. Mas vem a palavra de Deus em Isaías e diz: olha, não considere as coisas antigas, porque tem muita gente aqui hoje, sentada aqui, que só não é feliz. Só não está desfrutando a vida por causa de coisas que aconteceram no passado. Traições, ressentimentos, dívidas, falatórios, feridas emocionais, coisas que quebraram você por dentro, e você não consegue desfrutar a vida hoje por causa das coisas antigas. Quem entende o que eu estou falando? Aí vem Deus e fala assim: a partir de hoje você não vai mais considerar as coisas antigas. Elas não vão desaparecer da tua mente, elas vão continuar. É impossível apagar a memória. Mas você não vai mais considerar isso, ou seja, não vai ter mais efeito emocional nem espiritual sobre você. Você vai desconsiderar as coisas antigas. Por quê? Porque ele vai fazer algo novo. Quando ele faz algo novo, ele reedita a sua memória. Um cientista falando: descobrimos o código da felicidade e queremos anunciar. E veio gente de tudo quanto é lugar do mundo para escutar o cientista falando qual era o código da felicidade. E ele descobriu que o código da felicidade, fez teste de DNA, fez pesquisa não sei aonde, pegou o faraó, o túmulo de Tutancâmon, pegou tudo lá para descobrir o código da felicidade, e descobriu que o código da felicidade é a gratidão. Falei: mas isso está escrito na Bíblia há muito tempo. Porque toda descoberta que eles descobriram, que eles falaram, descobrimos algo novo, na verdade, já estava escrito. Albert Einstein tem uma frase que eu amo, diz o seguinte: ó, toda vez que eu descubro algo novo, toda vez que a ciência me revela algo novo, eu vejo que Deus já estava lá dentro. Einstein. A mente do século XX. E a teoria da inteligência multifocal diz isso: você só pode reeditar. Então muitas pessoas estão vivendo hoje como se estivessem no passado, porque as feridas, as decepções, as traições... Não precisa levantar a tua mão, mas quem aqui já se decepcionou com alguém? Não precisa levantar, calma gente, se entrega não. Quem aqui já foi traído? Até porque a traição só pode vir de alguém íntimo. Só os íntimos traem, os de fora só decepcionam.
Então, traição sempre dói muito, porque é sempre de alguém que estava do teu lado, alguém que você acreditou, alguém que você investiu, alguém que você confiou. E todas essas marcas do passado vão determinando como a gente vive no presente. E porque a gente não planta nada de novo no presente, o nosso futuro vira escravo do passado. Tem pessoas que acham que o futuro está escrito nas estrelas. Mas o futuro está escrito nas tuas decisões diárias. No que você decidiu hoje, você está construindo o teu futuro. E aí, lançou-se essa teoria da psiquiatria que diz que você pode reeditar a mente. E foi uma grande descoberta. Eu estava lá no lançamento da tese nos Estados Unidos, foi uma convocação da imprensa e tudo. Quando começou-se a anunciar a teoria da reedição da mente, eu falei, ah, isso está na Bíblia. Porque não existe nada novo debaixo do céu, diz a palavra em Eclesiastes. Existe um homem que estava vivendo uma dor muito profunda porque tinha traído o mestre. E quando a gente fala em traição, a gente pensa em quem? Nossa mente já induz, né? Ele ficou tão famoso como traidor, mas o traidor dessa noite não é Judas, é Pedro. Porque nós esquecemos que trair e negar tem o mesmo efeito para a pessoa que está sendo traída. A pessoa que me entrega para a guarda, para os policiais, me causa a mesma dor do que aquele que eu fiquei 3 anos e meio investindo, aceitando, perdoando, diz na minha cara que nunca me conheceu por 3 vezes. E a cena eu vou te contar como foi para você entender bem. Uma fogueira está armada dentro do Sinédrio. Sinédrio era um lugar de julgamento em Israel. Jesus é levado ao Sinédrio. Pedro vem com uma capa por trás para ficar acompanhando o julgamento de longe. Quando ele chega próximo à fogueira ilumina seu rosto. E uma mulher o reconhece. Você não é um daqueles que andava com Galileu? Assim, eu nunca andei com ele. E passa um minuto, você sabe que mulher é insistente, né? Ué, é você sim. É você que andava com ele. Falou assim, não, não sou eu, mulher. E pela terceira vez, parecia até minha mulher, pela terceira vez ela pergunta, você não andava com Galileu? Ele falou assim, mulher, eu nunca vi esse homem. E a Bíblia diz que nesse momento Jesus fita os olhos em Pedro. Ele recebe aquela dor de estar traindo, de estar negando e sai correndo. Só que quem já saiu correndo de um momento de traição, de um momento de dor, chorando, sabe do que eu estou falando. Ele sai por aquela porta e por quase 40 dias ele não vê mais Jesus. Quarenta dias depois, eles estão no barco pescando. E um dos discípulos reconhece Jesus na praia. Qual o nome desse discípulo? Qual o nome do discípulo que reconhece Jesus na praia? Está de dentro do barco e reconhece Jesus. João. João olha para Jesus e fala, é o mestre. Por que João reconheceu? Porque quem é íntimo de uma pessoa reconhece ela de qualquer distância. Pode estar com roupa diferente, pode estar com cabelo diferente. Olha de costas e fala, é o fulano, é minha esposa, é meu marido, é meu filho. E a intimidade de João e Jesus era algo tão profundo que na última ceia, antes de Jesus se entregar, ele diz o seguinte na mesa, olha, um de vocês aqui vão me trair. Eu não sou, deve ser você, porque eu jamais faria isso. E começa aquela discussão, quem é. Pedro era muito sanguíneo e queria sempre saber na frente dos outros, queria sempre tomar decisão rápido. Ele olha para João e fala assim, João, a Bíblia diz que ele faz sinal. Fez um sinal para João, para que perguntasse ao mestre quem era o traidor. Você sabe por que o Pedro não perguntou? Porque ele sabia que existem perguntas que só os íntimos podem fazer. Então ele não se atreveu a perguntar. E a Bíblia diz que João inclinou sua cabeça no peito do mestre, no peito de Jesus, e falou, Jesus, quem é o traidor? E Jesus responde, sim ou não? Responde, aquele que molhar,
Jesus responde porque ele nunca deixa um íntimo sem resposta. Por isso que João naquele barco reconhece, é o mestre. Pedro não reconheceu, nenhum dos outros reconheceram, João reconheceu. Mas quem se joga na água é Pedro, porque um temperamento sanguíneo, aqui não tem temperamento sanguíneo não, né? Alguém fica nervoso no trânsito aqui, pessoal? Não, né? Todo mundo crente, graças a Deus, batizado nas águas, quem não é vai ser, não tem mais esse negócio, né? Graças a Deus. E aí, temperamento sanguíneo, ele se joga, ele tira a roupa, diz a Bíblia, se joga na água, vai nadando até Jesus. O problema é que quando ele sai da água, ele lembra que a última vez que ele encontrou Jesus, ele o tinha negado. Mas tem um problema pior ainda. Quando ele chega na praia, o que Jesus estava fazendo? Achando um peixe na fogueira. Deixa eu te explicar uma coisa que a psiquiatria fala. Existe um termo psiquiátrico que se chama âncora. Vou te explicar o que é isso. Âncora é algo que foi instalado na tua alma, que tem poder de te remeter a um período difícil ou bom. Quando Pedro chega diante daquela fogueira com Jesus fazendo o peixe, ele é remetido para onde, pessoal? Para 40 dias antes, quando ele está o negando diante de uma fogueira. Naquele momento a dor volta. Naquele momento ele percebe que ter nadado até aquela praia talvez não tenha sido a melhor decisão. Mas Jesus faz algo impressionante, ele abraça Pedro. Porque só quem estava brigado com alguém e tomou um abraço, recebeu um abraço daquele que o feriu, sabe o poder de um abraço. Eu fiquei um tempo sem falar com um amigo meu, há uns anos atrás. A gente ficou muito tempo. E é muito chato quando você não está falando com alguém, que você tem que andar no shopping ligado, né? Ih, caramba, você tem que estar atento para desviar da pessoa. É impressionante, você entra no... Né? E aí teve uma festa que não teve jeito, eu bati de frente com a pessoa. Deus está falando profundo, né, pessoal? Sei como é que é. E aí, quando eu cheguei na festa, não teve jeito, eu bati de frente com a pessoa. Sabe como vai? Nariz com nariz, não tem como tu fingir que não viu? Bati de frente com ela. Quando eu tentei sair, ela pegou e me deu um abraço. Quando ela me deu um abraço, toda aquela raiva que eu estava sentindo foi embora em 2 segundos. Por que isso? Porque tem muito poder no abraço. E aí, olha só, ele me abraçou e não falou nada, mas quando ele me abraçou, eu comecei a pedir perdão para ele. Eu quero te pedir perdão. Ele também, cara, quero te pedir perdão. Mas ele não me falou nada, ele só me abraçou. O abraço é muito mais poderoso que uma palavra. Por isso Jesus abraça Pedro diante da fogueira, para ele ver, sentir segurança, sentir perdão antes de qualquer palavra. O engraçado é que Pedro em nenhum momento falou, Jesus me perdoa, eu não sei o que eu estava fazendo. Não foi preciso, porque o abraço fala mais do que palavras. Quando ele abraça, Pedro sente aquele perdão, sente aquele toque, e Jesus pega, abraça ele, começa a andar na praia e fala assim, Pedro, tu me amas? É, Pedro, eu te amo. Pedro, tu me amas? Pela segunda vez. Pedro falou, Senhor, eu te amo. E Jesus insiste pela terceira vez e fala, Pedro, você me ama. Ele falou, Deus, tu sabes, Jesus, tu sabes de todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Muitas pessoas não entendem o porquê Jesus perguntou 3 vezes isso a Pedro. Mas foi para confundir os sábios. Porque pela terceira vez, perguntando isso, ele reedita a memória de Pedro, que o negou 3 vezes há 40 dias atrás. Ele coloca uma nova âncora, um novo sentimento na vida de Pedro. Depois desse dia, Pedro nunca mais foi o mesmo. Deus te trouxe aqui para trocar a âncora que está na tua alma. Ele vai tirar a dor, ele vai tirar o sofrimento, ele vai tirar o peso da traição, ele vai tirar os sentimentos ruins. Se a tua família está desandando, eu lhe garanto, vai mudar. Você vai começar a fazer dentro da tua casa aquilo que você gostaria de fazer na igreja. Adorar o Senhor em todo momento, glorificar a Deus. Você que é pai, vai botar teus filhos para dormir, vai orar por eles. Você vai assumir o sacerdócio da tua casa. Conhecendo Jesus ou não, você vai conseguir tomar o teu sacerdócio. Porque hoje, se você não conhecer, só não aceita se não entendeu a palavra. Porque ele te trouxe aqui para trocar a âncora da tua alma. Ele te trouxe aqui para determinar um futuro de paz e não de mal. Para trocar o destino que estava traçado para você. Talvez hereditário,
Aquilo que aconteceu com teu pai, com a tua mãe, você achava que ia acontecer contigo. O destino, talvez, que o médico falou. O destino que alguém, um inimigo, lançou contra você. Deus te trouxe aqui nessa noite para trocar o teu destino, trocá-lo de lugar contigo. Posso entrar na palavra de hoje? Anote isso. Eu quero te dar 4 conselhos. 1º, são 4 coisas que você deve saber. Conselhos são mais importantes do que opiniões. Querido, se tem gente que acha que é especialista, é gente que acha que pode dar opinião na vida dos outros. Isso aí você vai encontrar de graça. No Facebook, então, irmão, tem os especialistas estão ali. E dão opinião da tua roupa, dão opinião disso, dão opinião daquilo. Não é? Tem gente que é tão inocente que bota foto no Facebook viajando, acha que as pessoas estão comemorando. Ai, que bênção, lá, tá lá em Paris. E tá em Nova York hoje. Ai, Deus está usando muito ele, né? As pessoas não sabem de nada, né, inocente? As pessoas estão do outro lado assim. Ah, desgraçado. Aí você conta a tua vida toda para as redes sociais, para o Facebook. E as pessoas começam a dar opinião ali. E tem gente, acredite se quiser, que entra em depressão por causa da opinião dos outros. A única coisa que você tem que pedir opinião é a roupa que você vai colocar. Você pega e pergunta para a esposa, estou bem? Ah, não, vai de branco não, vai de preto. Foi porque hoje é terça, eu ia vir de descarrego, eu ia vir todo de branco. Mas aí eu falei, não, vou inovar. Vou mudar a tradição. Vou mudar o preto. Porque, presta atenção, pessoal, é muito simples. Opinião qualquer um pode dar. As pessoas querem opinar na tua roupa, querem opinar no teu casamento. As pessoas querem opinar na tua vida financeira, no carro que você comprou. Tem gente que compra um carro, fez um esforço, parcelou em 92 vezes. Esses dias o irmão cara de pau, né, veio falar comigo e falou assim, pastor, ora por mim aqui, porque Deus me deu um carro. Falei, rapaz, que bem. Porque eu tenho 34 anos de vida, né? E eu nunca ganhei um carro de Jesus. Eu fiquei chateado. Falei, caramba, Deus deu um carro pro cara e Deus nunca me deu um carro. Eu falei, mas vamos orar, né? Aí quando eu cheguei, um carrão, aí eu fiquei mais. Eu fiquei, isso, será que. Jesus, é forte o carro, o negócio e tal. Eu falei, vamos orar, irmão, vamos orar antes que comece a inveja. Dá lá esse olho aqui. Onde é que ora? Onde? No volante, no pneu. Aí quando eu peguei o óleo para ungir o carro, ele falou assim, pastor, aproveita e ora aqui pelo carnê também, era o Novo Testamento, desse tamanho aqui. Eu falei, peraí, irmão, quantas parcelas tem aí? 100 e quantas parcelas? Eu falei, então, irmão, não foi Deus que te deu esse carro. Vai ficar 10 anos trabalhando muito para pagar essa prestação. Eu olhei a prestação e falei, meu irmão, você dá 100 reais de dízimo, como é que você vai pagar essa prestação aqui? E as pessoas compram um carro, né? Ficam todas felizes. 2 meses depois, vem um vizinho infeliz. Fala, rapaz, tu já viu o carro novo que saiu? Da Mitsubishi? O cara acabou de comprar um da Honda. Fica, não acredito, é o novo! Porque as pessoas vão pela opinião é impressionante. Eu vou fazer 10 anos de casado agora, né, com a minha esposa. E aí, tá todo mundo dando opinião para onde ir. Impressionante, o pessoal gosta de dar opinião. Aí chegando, vai para onde? Eu tô vendo ainda. Ah, vai para Paris. Você vai me dar o dinheiro para ir para Paris? Eu tava pensando para Petrópolis. Pegar um carrinho a gás emprestado. As pessoas estão sempre dando opinião na sua vida. Se você der mole, você fica vivendo de opinião das pessoas. Mas anote isso, os conselhos valem mais do que opiniões. Opinião nunca é citada na Bíblia, o que é citado é conselho. Diz o seguinte, olha, em Provérbios. Na multidão de conselhos, há sucesso, há bom êxito. Mas onde falta conselhos, há fracasso. Na multidão de conselhos, há sucesso, há bom êxito. Mas onde falta conselhos, há fracasso. As pessoas casam sem se aconselhar. Abrem empresas sem pedir conselho. As pessoas compram coisas caras sem se aconselhar com alguém do ramo, especialista, para saber se aquele era o melhor investimento.
As pessoas vivem completamente sem conselho. Elas preferem escutar uma opinião que qualquer um pode dar do que o conselho. Conselho só quem te ama, só quem é especialista na área ou te ama pode te dar. Só que para você pegar um conselho, você tem que ir atrás, aí dá trabalho. A opinião chega pelo Facebook, pelo e-mail, pelo vizinho, pelo quando você vai no mercado. A opinião chega de graça em qualquer lugar. O conselho você paga um preço para chegar até ele. Foram as perguntas que causaram os maiores milagres que já aconteceram na Bíblia. Às vezes você está esperando uma resposta de Deus e Deus está esperando você fazer uma pergunta para ele. Abre tua Bíblia em Êxodo, senão você não vai acreditar em mim. Êxodo capítulo 2. Diz o seguinte. Versículo 3. Não podendo, porém, mais esconder o menino, tomou uma arca de juncos e a revestiu com barro e betume, e pondo nela o menino, a pôs nos juncos à margem do rio. E sua irmã, a irmã de Moisés, o menino era Moisés e a irmã era Miriam, postou-se de longe para saber o que haveria de acontecer com o menino. Versículo 5. E a filha de Faraó desceu a lavar-se no rio. E as suas donzelas passeavam pela margem do rio. E ela viu a arca no meio dos juncos, a arca onde estava o menino, e enviou uma criada que a tomou. E abrindo-a, viu o menino, e eis que o menino chorava, e ela moveu-se de compaixão dele, e disse, dos meninos dos hebreus é este. Versículo 7, o segredo está aqui. Então disse sua irmã, a filha de Faraó, irei chamar uma ama das hebreias para que crie este menino? Presta atenção. Era uma época onde Faraó tinha mandado matar todos os meninos, todos os homens nascidos no Egito dos hebreus. A ordem estava dada. Nasceu um menino dos hebreus, mata. Nasce Moisés. E aos 3 meses de idade, a Bíblia diz que a mãe olha para o menino e vendo que era formoso, resolve poupá-lo a vida. A pergunta que eu faço é, quem já olhou para o seu filhinho de 3 meses e falou, meu Deus, esse menino é feio, pode matar. Vendo que era formoso, tentou salvá-lo, porque toda mãe vai arranjar uma desculpa para salvar seu filho. Ela pega o menino, faz uma arca de junco com barro, bota no rio. A filha de Faraó desce para se banhar no rio Nilo, vê que é um menino. E quando ela está se compadecendo dele, Miriam, uma menininha, estava de longe olhando o que iria acontecer com o menino. Quando ela vê que a filha de Faraó está se compadecendo, ela chega perto. Ela chega no momento certo e faz a pergunta certa. Ela fala o seguinte, com licença, a senhora quer que eu busque uma ama da lá das hebreias para que crie esse menino para você? Versículo 8. E a filha de Faraó disse, vai. Foi, pois, a moça e chamou a mãe do menino. Ela volta e traz a própria mãe do menino. Traz Joquebede, a própria mãe. Calma que o melhor está por vir. 10. Desculpa, 9. Então lhe disse a filha do faraó. Leve esse menino, cria-o para mim, e eu te darei... E a mulher tomou o menino e o criou. A primeira pessoa que Moisés libertou no Egito não foi o povo de Israel, foi sua mãe quando ele tinha apenas 3 meses de idade. Porque ela era escrava e agora ela estava ganhando salário. Porque o propósito nasce contigo. Desde pequeno você já está fazendo aquilo que você nasceu para fazer. Você ainda só não notou isso. Moisés com 3 meses de idade já estava libertando a mãe. Mas a libertação veio por causa de uma pergunta e não por causa de uma resposta. Porque a irmã chegou perto e fez uma pergunta inteligente. O problema é que tem faltado muita inteligência no nosso meio. A palavra de Deus diz em Lucas 2:47 que Jesus estava discutindo com os doutores da lei no templo e todos se admiravam com a sua
inteligência. Anote para você ler em casa, Lucas capítulo 2, versículo 47. Ele não estava admirado com milagres, ele não estava admirado com ressurreição, ele não estava admirado com nada disso, porque Israel é um país que nasceu em sobrenatural, eles estavam acostumados aos milagres. Eles estavam admirados com a inteligência de Jesus. E aquela menina, de uma forma inteligente, se aproxima da filha de Faraó e fala assim: irei eu buscar uma ama para que crie esse menino? A mulher vai, ela vai e busca a própria mãe do menino. E a partir daquele momento, ela deixa de ser uma escrava e começou a receber um salário para cuidar do próprio filho. É assim que Deus faz na tua vida. Ele inverte a ordem, os decretos. O decreto era de morte. O decreto era para tirar a vida dos meninos. Mas agora, a própria mãe do menino estava recebendo um salário para criá-lo não mais no lugar de escravo, mas dentro do palácio. Quarta coisa. É uma pergunta polêmica, mas você vai ter que responder. De quem você é escravo? Porque todos que estão aqui são escravos de alguém ou de algo. Tem gente que fala assim: ah, mas eu não sou escravo do dinheiro, não. Quem acha que não é escravo do dinheiro? Levanta a mão. Quem acha que não é? Gente, está me assustando. Quem acha que não é escravo do dinheiro? Que não é. Eu não sou escravo do dinheiro. Levanta a mão. Não sou escravo do dinheiro. Levanta a mão. Me ajuda aí, porque eu estou ficando com medo aqui. Tem quatro. Não sou escravo do dinheiro. Ok, ótimo, perfeito. Falei, fazer uma pergunta básica para vocês. Quem escolheu o carro que você está andando? O quanto você pode pagar de prestação, né? Você entra lá na Fiat e fala assim: moço, qual que tem de R$1.000 por mês aí? Agora, tem a Uno, tem o Palio, o Palio está completinho. Aí você... Porque quem... você entra no restaurante, a primeira coisa, você vai no lado direito, você vê quanto é custa o prato. Né? A não ser quando eu saio para jantar com o apóstolo Joaquim, que aí eu já sei se é certo que ele vai pagar, eu nem olho. Eu já peço mais... uma alegria, porque eu só posso comer camarão VG com gorgonzola quando eu estou com o apóstolo Joaquim. É, mas aí é o privilégio, né, de alguns. Aí, ser escravo do dinheiro não é viver para o dinheiro, é porque ele escolhe o que você pode comprar antes de te libertar. É por isso que você, que ainda não está em Cristo, está com o dono errado. Porque o único dono que pode te libertar se chama Jesus, o Filho de Deus. Aquele que nasceu há 2000 anos atrás, veio em carne na terra. Viveu 33 anos por aqui. Passou e viveu como um homem. Sofreu as dores que tinha que sofrer. Só por um motivo: para trocar de lugar com você na cruz. Para que hoje você pudesse ter direito a paz, amor, saúde, prosperidade, vida em abundância. E quando morrer, porque para quem ainda não descobriu onde a gente vai morrer, vida eterna. As pessoas que não estão desfrutando a vida hoje é porque não entenderam que nós não dependemos de coisas para desfrutarmos a vida. Nós precisamos é da vida para desfrutar as coisas. Só Jesus pode dar vida. Não existe outro caminho. Os cientistas estão começando a ficar alarmados, porque tudo que eles descobrem já estava escrito. O mundo está começando a ficar perplexo, porque até hoje nenhum arqueólogo, nenhum historiador, nenhum cientista conseguiu contrariar a Bíblia. Eu já fui a Israel mais de 40 vezes. Sou amigo de arqueólogos, de historiadores, dos professores da Hebrew University, da Universidade Hebraica. E nenhum, em anos de estudos, conseguiu encontrar uma vírgula que esteja fora do lugar na Bíblia. Em 2000 anos, ela continua sendo a verdade. É por isso que a verdade está só num lugar, e só uma verdade te liberta. Não existem duas verdades. O que eu quero passar para vocês nessa noite... Quem aqui me dá só mais 5 minutos? 5 minutos. 5, 10, 20, 30, 40, 50... Temos 1h30. Nessa noite, o que você veio buscar, você vai receber. Porque todas as coisas estão concentradas em uma fonte. Então, a partir de hoje, você vai começar a andar debaixo de conselhos, porque os conselhos estão em uma fonte. A partir de hoje, você vai decidir
administrar o que você vê e escuta, porque essa decisão está numa fonte. A partir de hoje você vai entender a importância das perguntas e vai parar de ficar buscando respostas prontas. A resposta pronta é só uma sugestão. Quando você tem perguntas inteligentes dentro de você, você descobre a verdade absoluta. E quatro, o poder da libertação total, daquilo que está te escravizando, está em você descobrir hoje de quem você é escravo. Eu decidi que eu não quero ser escravo dos meus sentimentos, das minhas emoções. Eu não quero ser escravo do passado. O que é depressão? Hoje em dia se fala muito em depressão e ansiedade, não é isso? Nunca na história tivemos uma década com a indústria do prazer, do lazer, tão agitada e, ao mesmo tempo, com tantos casos de depressão e ansiedade. Me expliquem isso, de suicídio. Porque as pessoas estão recebendo muita informação, mas pouco conhecimento. Nem tudo que te informa te passa conhecimento. Te ensina. E nessa década mais informada da história, as pessoas estão tirando sua vida, as pessoas estão em depressão, estão em ansiedade. O que é depressão? Excesso de passado. Pessoas estão vivendo escravas do passado. O que é ansiedade? Excesso de futuro. As pessoas são escravas do que ainda nem aconteceu. Agora pode levantar sua mão. Quem aqui sofre por antecipação? Ainda nem morreu, você já está vendo o enterro. Já está fazendo orçamento por garantia, né? Aí vem Jesus e fala assim, olha, não andeis ansiosos por coisa alguma. Eu estou cuidando de você. E diante de Jesus, o teu argumento não vale. Mas Senhor, eu estou no cheque especial. Mas Deus, fulano está no hospital. Mas Senhor, meu marido não está me entendendo mais. Qualquer argumento diante dele, ele vai te responder a mesma coisa. O que está escrito, não andeis ansiosos por nada. Eu que estou cuidando de você. Você vem nessa noite aqui para Deus te pegar na mão e começar a cuidar de você. Você não sai daqui hoje à noite sem dar um novo destino para a tua vida, para a tua família, para os teus negócios, para a tua alma. Talvez você tivesse endereçado para o mal, para o inferno, para a escuridão, mas hoje Deus está trocando esse destino. Você vai começar a agir com inteligência. E aí nós descobrimos que muitos de nós somos escravos. Porque nós não temos nossa provisão diária. Nós temos que trabalhar para ter. E a gente quebra princípios bíblicos. Mas nessa noite, Deus vai nos centrar nele. Nessa noite, toda a tua família vai ser afetada por isso. Toda a tua casa. Deus vai reconciliar pais com filhos, filhos com pais. Marido e mulher serão reconciliados nessa noite. Famílias que estavam destruídas serão reconciliadas nessa noite. O Espírito Santo ele veio aqui nessa noite para mudar a história da nossa caminhada na terra. Enquanto você estiver aqui, você vai desfrutar da vida, porque você tem vida. Enquanto você estiver aqui, você vai ter dias de paz, porque a paz não é o sentimento, mas é o estado que você fica quando está como aqui hoje nessa noite, no centro da vontade de Deus.